inscrito aqui ao canal, meu nome é Fly Pontes. Neste vídeo vou pintar este painel, já comecei com o leão. Por enquanto esta parte está feita, é um leão estilizado, não é realista. Até agora estou a gostar bastante aqui dos dentes. Estou a fazer este trabalho porque para a semana ou daqui a uns 15 dias vou começar aí outra coisa. E precisava de experimentar esta quadrícula, que tem esta ferramenta para marcar estas linhas. Aqui está a quadrícula com o desenho. Mal sabia que estava mal feito e que ia ter um trabalho desgraçado mais à frente. Nesta primeira fase começo por pintar os tons médios, colocando as cores em blocos, sem grande preocupação em desvanecer as cores umas nas outras. Isto é só para ter uma ideia onde é que ficam os diferentes tons. Vou-me guiando pela folha que tenho na mão, onde está o desenho com a quadrícula. Faço isto em toda a pintura e só depois de ter todos os tons médios nos sítios corretos, é que vou começar a aplicar os tons mais claros e os mais escuros. Esta minha tentativa de pintar e não está a correr muito bem, apesar de pá, as cores até tão fixe. Quando comecei isto, no início a fazer a quadrícula, enganei-me. Portanto, isto era para estar dividido, portanto, metro, depois cada metro dividido em 4 partes, 25 cm a 25 cm. Estes 25 cm divididos noutras 4 partes, só que enganei-me e dividi os 25 cm em 5 partes, ou seja, essas partes mais pequenas eram aqui a parte dos olhos, aqui da cara. O que aconteceu? A cara ficou mais estreita e mais alongada. Pronto, tentar corrigir, mas pronto, já teria que refazer isto tudo e olha, não vale a pena. Vou fazer o melhor que consigo. Vou ainda dar uns toques aqui em baixo, tentar pôr este olho um pouco maior e dar aqui, abrir aqui um pouco da boca do leão, que está muito fechada, e fazer o símbolo do Sporting aqui em baixo. Eu fiz aqui um stencil, tamanho da coisa, né? Vamos, é isso. Antes de começar a pintar, colo uma fita cola sobre a pintura no sítio das marcações do stencil. Assim não corro o risco de estragar o que já pintei. Pinto a primeira camada com dois tons de verde. Este stencil tem duas camadas. Oi, já me ia esquecendo de pintar as marcações. Agora posso colocar a segunda camada exatamente no sítio que deve ser para poder pintar as restantes cores do símbolo. Nesta fase da pintura já não me guio pelo desenho com quadrícula, em vez desse uso uma foto para fazer aqueles pormenores e uso a Tiny Pink Cap, que é
uma ferramenta excepcional para fazer linhas fininhas e para fazer aqueles pormenores do rosto e da barba. Bem, acho que vou dar por terminado a obra. Fiz aqui umas alterações à imagem original. Aqui tinha a publicidade de. Aqui tinha um A. Epá, olha, decidi tirar aquilo, fazer a faixa. Portanto, deixei só ali um bocadinho da marca da camisola. Ainda falta agora pintar ali uma faixa branca, ali daquele lado, e outra deste lado. O que posso dizer é que esta imagem é baseada no João Matos. Mesmo que não esteja parecido, está lá a força dele, do grande capitão de futsal. E é uma homenagem a todos aqueles que seguem o lema do Sporting: esforço, dedicação, devoção e glória. Essa é que é essa, o melhor lema de todos os tempos. Quero agradecer por terem visto o vídeo. Se não estão inscritos no canal, inscrevam-se, ponham like, façam um comentário, partilhem com os amigos e até ao próximo vídeo, ok? Fique agora com o resultado final. Não é?